Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father's sons, brother's wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Bom dia, meu povo! Vocês estão bom? Vocês estão bom, tão bom também. Sejam bem-vindos ao canal da família Piluá, uma família que mora em meias montanhas de Santa Catarina. Se está chegando agora, já se inscreva aí no canal, que isso é mega importante para nós, nos ajuda bastante. Ajuda a divulgar nossos vídeos aí para ver se a gente dá uma alavancada no YouTube aí. E tô aqui terminando nosso aprisco, né, que vocês viram no último vídeo aí que eu fiz toda a baia das ovelhas aqui, ó. As ovelhinhas estão ali. Dormiram tranquilamente aqui essa noite. Bem de boa mesmo. Na verdade, agora se eu deixo essa portinha aberta aqui, acho que é como elas costumaram que tem ração aqui. Se eu deixo essa portinha aberta aqui, elas não querem sair pra pastar. Elas não querem sair, ó. Mas agora elas já saíram já. Eu deixo fechada, elas ficam aqui berrando, berrando. E depois vai ver que não tem ração, ela sai comendo, sai pra pastar, ó. Olha aí. Já fiz aqui agora de manhã uma prateleirinha aqui, ó. Fiz uma prateleira aqui pra guardar um remédio, pra deixar, né, umas coisinhas aqui. Pra não ter que toda hora ficar indo buscar, né? Então as coisas que mais uso eu vou começar a deixar aqui, conforme eu for precisando eu vou deixando, né? É, um alicate, um martelo, né? Um pedaço de arame, que nem aqui tem o Lepecite, né? É, quando for dar alguma medicação já deixo aqui também, né? Já vou deixando mais ou menos as coisas por aqui, pra gente conseguir aí se organizando. Agora eu vou fazer aqui a parte do coxo delas. Eu tenho um galão de água aqui. Ali, aquele ali vai ficar para ração. Só vou colocar ele mais alto, né? E da água, eu tenho esse galão aqui, ó. Que ele é próprio de água mesmo, que eu usava para água mesmo. É um galão limpo. Aí eu vou cortar ele. Vou cortar, até marquei aqui, ó. Vou cortar aqui ele. Eu deixei um espaço maior aqui, porque depois, se futuramente eu quiser colocar uma boia, eu boto uma boia escondida aqui. Uma boiazinha, igual eu coloquei no das galinhas lá. Eu boto uma boia escondida, que daí as ovelhas não estraga elas, né? Não quebra a boia, né? Então eu deixei um espacinho maior. Agora eu vou tentar cortar esse galão aqui pra gente iniciar ali o projeto ali do coxo delas. Aí praticamente acho que já acabou, né? Praticamente essa parte aqui fica finalizada, depois é só pintar. Eu vi que foi pintado, queria pintar de vermelho, né? Mas eu não tenho a tinta. Então talvez eu pinte de branco. Vou ver, tô decidindo ainda. Então vou fazer essa parte do coxo aqui. E que daí a gente já encerra aqui. Eu preciso fazer a casinha da lenha lá, que a lenha tá molhando tudo. Eu já comprei a madeira também, preciso fazer a casinha da lenha lá. Beleza? Então bora lá. Aí, pessoal, cortei aqui, ó. Ó, vai dar um coxo bom de água. Coxo bom mesmo. Dá pra tomar água de boia. E praticamente desceu aqui uns 20 e poucos litros, né, de água aqui, né? Talvez eu corte um pouquinho mais aqui, ó. A parte da... Vou ver conforme vai ficar ali. Agora vamos medir aqui. Vamos medir aqui, ó, pra ver a posição que vai ficar, né? Fazer um pouquinho alto do chão aqui, ó, uns 20 centímetros. Ó, vai dar certinho até pra pôr a torneirinha pra fora ali. Não tem perigo. Pelo que eu pesquisei, tem que ficar
20 centímetros longe do chão. No máximo 20 centímetros. De altura total, né? De altura total 20 centímetros. Então, na verdade, isso aqui deve estar quanto? É, isso aqui já dá mais. É, vai ficar bem pouquinho do chão. Vai ficar bem pouquinho mesmo. É, vai ficar uma altura legal. Deixa eu medir agora. Vou soltar o coxo ali, que esse aqui eu parafusei ele ontem. Provisório, né? Eu tenho que tampar aquele buraco ali também. Aí, ó, terminei aqui, ó, a parte do coxo, ó, esse aqui, eu não parafusei nenhum dos dois, esse aqui eu tenho que tampar o fundo ainda, porque às vezes precisa tirar pra lavar, né, fica mais fácil. E aqui o da água também deixei solto pra tirar pra lavar, ó, aí tá aí, ó, eu acho que dá certo, o que vocês estão achando aí? Nunca, que nem eu falei, nunca mexi com isso, né? Nunca mexi com criação assim. Então, preciso da ajuda de vocês aí, da dica de vocês aí. Mas eu acho que tá ficando bom. Eu acho que é mais ou menos isso aí mesmo. Pelo que eu pesquisei na internet, é 20 centímetros de altura. Eu deixei com 26. Eu achei que 20 ia ficar muito baixo. Então eu deixei com 26. É... E a água aqui também tá com 26. Só que a água ela é mais funda, né? Então, mas eu acho que ficou bom, acho que ficou legal. Eu acho que ficou numa altura boa. É, eu acho que é isso aí. Não tem muito que melhorar, não. Depois, talvez, é, eu coloque mais um coxo, né? Eu coloque mais um, ver se é uma outra cuba dessa daqui. Ou faço um outro de tambor também, só que mais comprido, né? Porque ficou esse espaço entre os dois aqui. Faço dois coxos depois, talvez. Mas é isso aí, ó. A princípio é isso. E aos pouquinhos elas estão acostumando, ó. Essa daqui, a fêmea branquinha, eu tava aqui dentro, ela entrou aqui comigo. Então aos pouquinhos ela vai acostumando, ó. E come, hein? Meu, mas como come, cara? Ó. As bichinhas vai roçando, ó. Aí que beleza. O machinho tá lá, ó. Essa branquinha aqui, ela tá com berne. Vou ter que tirar depois. Vou ver se eu consigo pegar ela tardezinha e tirar o berne dela. Tá com o berne embaixo do braço. E aí eu já pego, já passo o remédio já. Beleza, galera? Agora eu vou dar uma limpada aqui, dar uma organizada em tudo isso aqui. Dar uma ajeitada aqui, que aqui praticamente acabou. Eu acho que não tem muito mal o que fazer. Depois é só pintar só, mas por esses dias eu não vou pintar, que tá marcando chuva todos esses dias. Então por esses dias eu não vou pintar, não. Mas é isso aí. Tô gostando de mexer com as ovelhinhas. E a vista delas aqui é bonita, hein? Olha aí. Hã? Olha que coisa linda a vista delas aqui, ó. Bonito demais, né? Ó, lá vem, ó. Lá vem as duas. Os curiosos, ó. O que vocês querem? Hã? O que vocês querem? Entra, pode entrar. Pode entrar. Elas estão achando que eu tô colocando ração pra elas, ó. Bora, entra. Vamos. Hã? Vai lá comer ração, não tem ração, tem um pouco de sal lá pra vocês lamber. Hã? Vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Vem, vem, vem. Olha lá, tá vendo lá? Eu acho que ela tá com um bernizinho lá. Vem, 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 vem. Vem, vem. Como que chama ovelha? Eu não sei como que chama ovelha. Eu falo vem, vem, vem. Essa aqui me colocou o nome de Dolly. É Dolly e o macho. O macho não lembro agora. Não sei se é Oswaldo. Não lembro o nome do macho. Sei que a fêmea é Dolly. Ó, querendo pegar a corda.
vem, vem, vem. Vem, vem. Estão. Agora sim, ó. Tudo organizado. Já tirei todas as madeiras velhas daqui. Joguei pra cá. Umas que sobrou aqui eu vou guardar dentro da Kombi pra não molhar, né? Pra não estragar. Ó, tudo organizadinho. Tô levando o coxo lá pra tampar o fundo. As ovelhas tá deitada ali já, ó. Tudo organizadinho. Deixei esse latão aqui. Porque às vezes precisa trazer alguma coisa, às vezes vem fazer algum serviço aqui, traz uma garrafa de café, bota aqui em cima, serve como uma mesinha aí, né? É, então deixei aqui o latão mesmo. Mas tá aí, ó, tudo organizadinho, tudo arrumadinho. Beleza, gente? É, pessoal, já almocei. Agora eu vou tentar fazer uma invenção aqui, ó. Eu quero ver se eu faço um picador de capim com facão. Vou fazer pra colocar o capim aqui, ó, e picar pras ovelhas, né? Pra colocar junto com ração pra elas. É, tem aqueles comprados de motor lá, mas custa R$2.000, R$1.500. E como é só duas ovelhas, não compensa. Lógico, se for ter mais, aí compensa, né? É, mas como é só duas, isso aqui é tiro de letra. Então a ideia aqui, eu peguei essa madeira bem dura aqui, ó. Não sei nem que madeira é essa, pensa numa madeira dura. Peguei essa madeira aqui, porque se for muito mole também ela racha, né? Ela começa a quebrar. E a ideia é fazer aqui no meio uma cava. Vou tentar fazer com a motosserra aqui, ó. Uma cava aqui no meio de fora a fora. Pro facão entrar certinho lá dentro. Aí eu vou fazer um furo aqui na ponta do facão. E um furo na madeira. Pra gente conseguir fazer esse movimento de guilhotina aqui, ó. Aí vai colocando o capim. E vai pressionando. Vai picando o capim, né? Vamos ver se vai dar certo. Então a primeira coisa é fazer esse rasgo aqui de fora a fora. Mas vou fazer nessa ponta aqui que ali tem um furo. Aqui, ó. Fazer um rasgo aqui, ó. De fora a fora. Aí galera, fiz o corte ali já, né? Fiz os furos. Agora vamos pôr o parafuso aqui, né? Tem muito segredo ficar muito apertado, porque não vai adiantar nada, né? Ó. Pera lá que não deu certo. Eu acho que eu vou ter que... O facão ele tem que erguer mais. Vai entrar mais fecho de capim. Então acho que vou ter que cortar a ponta do facão ali, ó. Tirar uma pontinha aqui, ó. Pra ele levantar mais aqui, ó. Pouca coisa, pera lá. Assim, tipo...
consegue fazer assim. É isso aqui, ó. Ó, esse aqui é o ângulo certo, ó. Pra ficar. Porque daí até tronco de bananeira eu consigo. Mas já deu já. Ó. É? É isso aqui, ó. Vamos fazer o teste lá. Pra ver se vai dar certo. Eu queria que ele ficasse um pouco mais justo. Ele ficou muito bambo aqui, ó. Talvez eu colocar duas arruelas por dentro. Ele vai ficar mais centralizado. Vai chacoalhar menos. Vou colocar duas arruelinhas por dentro ali. Ó, galera, deu certo. Só que é o seguinte, a base tem que ficar fixa, não pode ser móvel assim, ó. Tem que ficar fixa. Assim corta. É bom que isso aqui você corta, aí você corta em qualquer lugar, se ela não ficar fixa, né? Mas como eu vou cortar só lá em, só pra ovelha, eu posso fazer ela fixa lá em cima, levar o capim lá, ó, e cortar lá. Ó, ela funciona legal, ó. Olha aí, pessoal, 15 minutinhos, ó, nem isso. Cortei um pouquinho de mato, nada lá, só um pouquinho. Ainda peguei umas folhas de bananeira também, ó, que é vermífico, né? Olha aí, deu praticamente uma caixa, ó. Uma caixa cheia. É que nem eu falei, eu vou colocar uma tora de eucalipto enfiada no chão lá em cima. Vou pregar, vou prender isso aqui nela. Vou prender bem presinha nela lá. E vou usar lá, que eu fico de pé, né? Vou fazendo de pé. Deixa a caixa encostada, já vai caindo tudo dentro da caixa, né? E o que cair no chão elas comem. Mas foi válida a ideia. Bem legal mesmo, funcionou certinho, ó. Funcionou bem certinho mesmo. E lá como não vai ficar entrando criança, então não tem perigo de criança mexer, né? Porque o problema é criança mexer. Mas tá aí, ó. Daqui a pouco eu vou entrar e vou dar pra elas lá. Agora não, porque agora ainda tá cedo. Eu vou misturar com um pouco de ração e sal. E depois eu boto pra elas lá. Mas fica bem picadinho, ó. Ó. Olha aí, ó. Acredito eu que elas vão comer. Olha aí.
Aí galera, ó, onde eu coloquei o picador, ó. Agora sim, ó. Que daí agora a gente, ó, trabalha de pé, né? Sozinho aí, ó. Aí aqui, eu até tentei colocar uma madeirinha do lado igual essa aqui, ó. Mas essas madeiras aqui é muito, muito fraquinha. Aí o que, que eu vou fazer? Vou fazer de lata. Vou fazer uma calinha, tipo uma calha, né? Um uzinho aqui assim. E aqui descendo um pedacinho inclinado, né? Que daí o capim já vai caindo aqui. Eu vou deixar a caixa aqui no chão. E ele já vem caindo tudo dentro da caixa, né? Não esparrama no chão, né? Então fazer tipo aqui, assim, ó. Vai vir uma latinha aqui assim, né? Um Lzinho. Um Uzinho, né? Na verdade. Com telha. Tem o resto daquelas telhas lá. Aí vem aqui, parafusa elas aqui. E faço inclinadinha. Já vai caindo tudo dentro da caixa, ó. Que daí eu já corto lá, já pico. E aqui mesmo já jogo pras ovelhas, né? Mas deu certo, ó. Ficou bom. Meu, e pensa numa madeira dura. Mais dura do que chegar a fumaciar a broca. Essa daqui, ó. Não sei que madeira é essa. Não sei se é canela. Que trem que é esse, cara? Mas pensa numa madeira dura. Se vai bater prego, o prego não entra, não. Ainda bem que eu furei antes. Ó, mas ficou bom. Vou dar uma socada aqui ainda. Depois vou pegar o cabo do enxadão e vou dar uma socada aqui, ó. Mas ficou firme, ficou legal. Ficou bem bacana. Agora eu vou tratar das ovelhas. Tá quase na hora. E aí já mostro pra vocês já, beleza? Ó, galera, ontem deu trabalho pra elas virem, né? Pra entrar e tudo agora. Viu eu chegando aqui, ó. Já vieram correndo, ó, ó. Capaz de entrar sozinha. Aí aqui eu trouxe o capim, a ração. E eu coloco um pouco de sal mineral também. Então vou jogar aqui. E vou dar uma misturada. Calma. Depois você come. Olha aí. Será que gostaram ou não? Ou da ração ou do capim, não sei. Então aí fuçando. Já estão bem dócil já. Aproveito que daí eu dou uma olhada, né? Enquanto elas estão comendo. Eu já vou dando uma olhada, ver se não tem. Se não tem berne. Tem machucado, né? Não tem não. Então é isso aí. E a gente vai encerrar por aqui o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês estejam gostando desse nossos vídeo aí com as ovelhas. É novidade pra nós. A gente não sabe cuidar de ovelha, né? Vamos aprender aos poucos com vídeo no YouTube e tudo mais. Mas tá gostoso, tô gostando. Tô gostando dessa rotina aí de acordar cedo, soltar elas, vir aqui, dar o trato. Tô gostando bastante. Inscreve no canal aí para fortalecer o nosso canal, pra gente conseguir produzir cada vez mais vídeos para vocês. Beleza? Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, diretamente de Apiúna, em meio às montanhas de Santa Catarina, família Piluá, para todo o Brasil. Tchau. Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, fathers, sons, brothers, wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right.